Fala galerinha do YouTube, aqui que faz é o Gustavo, trazendo um vídeo de trollando a Júlia. Então tá, vamos falar aqui pra ela. Ô Júlia, meu micro-ondas estourou, sabia? É que micro-ondas estourou, aí quase pôs fogo na casa, você acredita nisso? Ops, não dá pra mandar áudio gravando vídeo. Então esperem um pouquinho, galera. Gente, infelizmente não dá, então... O que a gente vai fazer, gente? Vou mostrar agora. Vamos começar novo jogo. Tudo isso eu jogo pago, tá, gente? Peticione e segure em qualquer lugar. Tá, não tô de computador, então eu só vou cortar o dedo. Olha, que legal. Que legal. Eu joguei esse jogo na minha vida, só tem um testinho. Parabéns pela compra legítima da sua lareira. Entretenimento dentro do inferno. Eu acho que era um homem, tá? Desculpa. Nós construímos cada lareira com carinho para esquentar a sua casa e seu coração. Fique quentinho. Com amor sempre tenência. Tá namorando, é? Tá fazendo tá namorando. Que mais coisa. Dá dinheiro. Que R$2. Vamos lá. Que isso? Termos e condições. Ah, entendi. E ali tá, gente. Era pra eu tornar E. Ô, pessoal, quase caindo aqui, mano. Você tá bem pelo visto, né? Eu tô bem. Eu acho que eu vou sair. Não sai Não nada. vai atrás de você, não. Vai nada. A gente, que eu faço com termos e condições. Eu vou depois de fogo na casa. R$18. Tô ficando rico. Meu Deus! Você já quebrou todas essas coisas? É, mas eu vou querer essa carta ali. Tudo bem. Você sempre pode comprar mais. Com o seu novo catálogo. Gente, meio que eu mudei de voz dela, tá? Com amor sertanejo. Você ganhou um catálogo. Que voz é essa que eu não sei? Culpa mil. Milho. Tá, pôster do inferno. Boquinho. O jogo tá muito alto. Olha que legal. Milho. Vamos comer milho? Plop. Milho. Será que essa pipoca se eu queimar aí? Bem, vamos queimar o resultado ali do inferno, que a gente não gosta dele. E queima. Queimei tudo. Olha que virou. Virou nada. Parece uma televisão. Agora vamos construir uma barreirinha aqui, ó. De bloco de montar pra esse milho. Calma aí, que ideia. Tive ideia. Ideias ótimas. Ideias. Uma barreira aqui, ó. Uma barreira. Hoje do fogo. Barreira contra o fogo e o cavaleiro. Caiu a barreira. Postar outra barreira aqui. Essa barreira. Nenhuma coisa vai atingir o milho. Nem essa baratinha aí. Não, morreu. Milho tá segundo? Então vamos ver. Queimaram sua casa, milho. Escapei, escapando. Vamos, milho. Sobrou um carinha pra você te proteger. Ah, socorro. Eu não gosto de ninguém. Quase que eu morri. Ai, meu Deus. Tô me tacando fogo, meu Deus. Eu vou morrer. Ai, meu Deus. Sei real. E vamos fazer milho. Milho. Saiu pipoca mesmo. Como eu esperava, saiu pipoca. Oh, cartão de crédito. Olha, bebê. E do dorminhoco, parece estar dormindo. Mas ele está dormindo. Despertador. Liga defeiturado. Tá certo? É imã defeiturado. Tá, tira esses bichos daqui. Sai daqui, bichinho. Sempre vai ter dinheiro com esse bichinho, gente. Nunca vai acabar o dinheiro. Queima o chão todo. Tomou, mano. Chuva de negócios. Isso é uma carta. Uau, você tá indo muito bem. Mas não se preocupe. Dentro do inferno não é como os outros jogos. Mudei de voz de novo. Não há pontos. Não há classificação. Não há limite de tempo. Tem limite de tempo. Apenas faça um bom fogo. E mantenha-se aquecido por perto da chama do seu aparelho em alta definição. Mas você não pode fazer isso para sempre. Deve acabar em algum momento. Fique quentinho, senhor tenência. Gente, fica quentinho aí, mano. Fica quentinho. Eu vou tacar fogo na cara dela. Não, apaga. Meu Deus, eu fiz ficar mais fogo ainda. Olá. Tem o quê?
Você não me conhece, mas eu queria te dizer que está tão frio lá fora. Nossa, parece uma voz do Alvin e os Esquilos. Eu estou toda aconchegada da frente da minha lareira de entretenimento. Little inferno. É tão quentinho que eu poderia ficar aqui para sempre. Eu também. Com um abraço num palhaço num cadarço. Oi? Quer dizer, um abraço num cadarço num palhaço. Oi? Com carinho, senhorita Plumes. Isso é pra você. Volte alguém. Volte, senhorita Plumes. Plumes, parabéns, Gustavo. Olha, hora da... Cartão de crédito. Quase pegou fogo, cartão de crédito. Será que eu ganho dinheiro se eu matar esse bichinho? Ai, seu dinheiro! Seu dinheiro! Pega o dinheiro, pega o dinheiro. Eu queima. Ah, droga. Queimou tudo. Que isso? Ah, se tiver pra um show, alguma coisa assim do tipo, um show. Vamos pro show, gente. Quebra, quebra. Do que eu fui dizer, né? Vamos lá, pega dinheiro. E onde eu vou colocar essa foto? Vai ficar aqui? Tira do saco? Não, destrói. Destrói. Tentando ficar aqui, mano. Tem que destruir assim, gente. Não, eu vou ficar aqui, minha foto de alguém. Alguém muito não importante, porque eu nem conheço quem é essa pessoa. Tô queimando toda essa pessoa. Não. Ela escondeu R$5 dentro do bagulho dela. Vou roubar o bebê. Mas ele não vai morrer, não. Nem aplausos. Tijolo. Toca o tio. Bicicleta. Ah, não dá. Desculpe, me empolguei. Olha, um hidro. Tô louco, o cara tá gritando, gente. Faleceu. Tijolinho pra proteger. Nossa, tem uma tocha. Wikinique no aspi. Atira no apaga. Exterminado. Fazer uma casinha com baterias. Várias baterias. Bateria? Mas bateria? Uma carta. Olá, sou eu de novo. Acho que tem alguma coisa queimando. Você ganhou uma lareira de inferno também? Parece que todo mundo tem uma hoje em dia. Todos que eu conheço tem uma. E quem eu não conheço também tem. Queimar coisas divertidas, mas tome cuidado. As pessoas dizendo que havia algo mais perigoso que fogo. Mas eu queimei. Parabéns, mulher. Então, nunca saberemos. Eu sou nova amiga? Socorro Plums. Parabéns, estou falando português. Dinheiro! Pega dinheiro! O dinheiro vai estourar. Eu vou ativar essa tocha wiki. Eu nossas chamas! Pô! Que gal, mano. Que gal. Quanto dinheiro? Tô rico, mano. Tô com R$50. Bicicleta de madeira. Boneco de pirata. Retrato de família que eu não quero comprar agora. Oh, pacote de semente. Oh, minhas fotos. Oh. Oh. Que isso? Oh. Eu vou queimar o Clash Royale. Eu vou queimar o Clash Royale, gente. Porque eu estou pensando, vai queimar tudo. Oi? Olha. Olha, rapidão, mano. Que isso? Uber Espreme. Oi? Uber Espreme. Uber. É Uber. Mentira! Eu ganhei o arqueiro mágico, gente. Vocês vão ver isso pra sempre. Não vão ver mais. Tá, abri essa carta aqui, vamos lá. Sou eu de novo! Nossa. Eu já queimei todas as minhas coisas, carinha de triste. Você vai me enviar alguma coisa?
Eu preciso de mais vagalumes. Acho pote de vagalumes aqui, tá bom? Obrigado. Você dá uma foto. Mas deu outro negócio. Que chato, não quer uma foto. Oh, não, foto de Clash Royale. Obrigado, mas isso não é um pote de vagalumes. Manda um pote de vagalumes, tá? Tá bom. Que é o pirata, tô zoando. O pirata vai ficar andando de bicicleta. Que legal. Bicicleta. Oh, meu Deus, uma bicicleta. E o pirata vai ficar aqui em cima. Assim mesmo. Ó, bichinho. Anda de bicicleta agora. Será que a bicicleta anda se eu queimar a roda aqui de trás? Ah, queimar tudo. Que isso? Como bicicleta pirateada. Oh, não. Piratearam a bicicleta. Logo minha bicicleta. Quem será que pode fazer isso? Bem, gente, saberemos no próximo vídeo. Falou. E... falou, né? Só isso, mano. Tchau, gente. Oh.